إن الحمد لله نحمده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها من عذاب يوم القيامة وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله وصفيه من أمره بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركه على المحاجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أما بعد عباد الله لقد دعا الإسلام إلى الوسطية وحذر من التطرف فالإسلام منهج وسط في كل شيء في التصور والاعتقاد والتعبد والتنسك والأخلاق والسلوك والمعاملة والتشريع وهذا المنهج هو الذي سماه الله تعالى الصراط المستقيم وهو منهج مميز عن طرق أصحاب الديانات والفلسفات الأخرى من المغضوب عليهم ومن الضالين الذين لا تخلو مناهجهم من غلو أو تفريط يقول الرسول صلى الله يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل وقال تعالى وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم في حديث الذي رواه الإمام أحمد في مسنده والنسائي وابن ماجه في سننهما والحاكم في مستدركه عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إياكم والغلو في الدين فإنما هلك من كان قبلكم بالغلو والغلو في الدين وقال الرسول صلى الله عليه وسلم لابن عباس لما كانوا في مزدلفة حين وصلوا المزدلفة في حجة الوداع قال لابن عباس هلم القطل أي حصيات يرمى بها في منى قال فالتقطت له حصيات من حصى الخض يعني حصى صغارا مما يخلف به فلما وضعهن في يده قال نعم بأمثال هؤلاء وإياكم والغلو في الدين الحديث يعني لا ينبغي أن يتعنتوا فيقولوا الرمي بكبار الحصى أبلغ من الصغار فيدخل عليهم الغلو شيئا فشيئا فلهذا حذرهم شفتاز إرماؤن شتماداز إرماؤنش Propusemos-nos hoje, inshallah ta'ala, a falar acerca da importância da moderação no Islã. E ao olharmos para os textos do Sagrado Al-Qur'an e da Sunnah do nosso querido profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, encontramos, na verdade, muitas orientações da parte de Allah subhanahu wa ta'ala para a ummat de Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para os seus seguidores, no sentido de adotarem na sua forma de estar, nas suas crenças, nas suas atitudes e em todos os tipos de comportamento, adotarem a moderação. Por outro lado, também encontramos textos vários no Sagrado Al-Qur'an e na Sunnah do Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam a condenarem aquilo que é contrário à moderação, que poderíamos considerar, portanto, o extremismo. Podíamos considerar, portanto, o extremismo que é contrário à moderação no ibada, à moderação nas nossas crenças, à moderação nas nossas atitudes e nas nossas ações.
Meus caros irmãos, estimadas irmãs, Allah subhanahu wa ta'ala diz para nós no Sagrado Al-Quran: وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا. E nós fizemos a vocês um povo moderado. Al-wasatiyya, a moderação, é algo instituído no Sagrado Al-Quran, como Allah subhanahu wa ta'ala próprio diz para nós. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا. Al-wasatiyya, este termo que Allah subhanahu wa ta'ala utilizou no Sagrado Al-Quran, meus caros irmãos, é um termo muito importante para a nossa reflexão, para a nossa maneira de estar, para a nossa maneira de atuar em todos os momentos das nossas vidas. A moderação é algo que nos é, para o qual nós somos chamados por Allah subhanahu wa ta'ala. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. Para que vós no dia do Qiyamah sejais testemunhas em relação aos outros povos, testemunhas nesta moderação, nesta forma de estar, nestes ensinamentos que Allah subhanahu wa ta'ala revelou para a humanidade. Que Allah não revelou nenhuma forma de extremismo, que Allah não revelou nenhum outro tipo de forma de estar, a não ser a moderação. E nós encontramos esta forma de estar, e Allah subhanahu wa ta'ala condena, por outro lado, o extremismo nas nossas crenças, o extremismo nas nossas ações, nas nossas atitudes. Allah diz: قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ لَا تَغْلُوا فِي دِينِكُمْ. Ó vós que recebestes os livros, لَا تَغْلُوا فِي دِينِكُمْ. Não sejais extremistas na prática das vossas religiões. Não extremais nas vossas convicções. Não extremais nas vossas crenças. لَا تَغْلُوا فِي دِينِكُمْ. Por isso é que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam vem e nos ensina e diz: halaka al-mutanatti'un, no hadith rawahu por Imam Muslim, no hadith narrado pelo Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, ele diz que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, certa vez, quando chegou até si a informação de algumas pessoas que tensionavam serem praticantes mais do que ele, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tensionavam praticar o din mais do que aquilo que era a forma de praticar do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ele diz: halaka al-mutanatti'un, halaka al-mutanatti'un. Ele repetiu esta palavra 3 vezes. Arruinados são essas pessoas que tentam ser exagerados na prática do seu din. Essas pessoas tentam ir até o extremo na prática do seu din. Halaka al-mutanatti'un. Essas pessoas que pensam que podem ser mais do que o próprio profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Por isso, Abdullah ibn Amr radiallahu anhu diz que, olha, o profeta sallallahu alaihi wasallam, quando eu certa vez tensionei e anunciei que jejuaria todos os dias, que eu, enfim, não me entregaria ao matrimónio, não me casaria, que eu não comeria carne, enfim, havia de me abster de uma série de coisas que revelam que, portanto, a pessoa está a viver de uma forma cómoda no dunya. Eu quero mostrar a minha sinceridade perante Allah subhanahu wa ta'ala. Eu quero mostrar e viver de uma forma como fazem aqueles que se autoproclamam sufis, aqueles que se autoproclamam sufis, que dizem que não, nós não queremos nada do bem-estar do dunya, nós só queremos o akhirat. Então, este pensamento também existiu no tempo do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Por isso é que Abdullah ibn Amr radiallahu anhu, ele próprio, companheiro do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele diz: ya Rasul, que eu fiz este juramento e o profeta chamou-me e aconselhou-me. E disse: oh Abdullah ibn Amr, tu queres fazer isto? Sim, ya Rasulallah. Ele disse: oh, eu jejuo alguns dias e noutros dias não jejuo. Eu caso, tenho mulheres, e se tenho mulheres, portanto, convivo com elas, coabito com elas, passo boa parte do meu tempo com elas, tenho o prazer de estar com elas, o prazer mundano. Então, e depois diz: فَإِنَّمَا أَهْلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمَ الْغُلُوُّ فِي الدِّينِ. As pessoas que vieram antes de vocês, os outros povos que vieram antes de vós, o que os arruinou não foi a não ser o quê? Este extremismo na prática do seu din. O extremismo na prática do seu din. As pessoas quererem adotar
práticas que não foram práticas do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Quererem viver pensando que, como o profeta fez até este nível, às vezes as pessoas até pensam com boa fé. Passou o profeta, essa pessoa a quem Allah perdoou todos os pecados, se ele fez até aqui, eu que não tenho garantia nenhuma de perdão de Allah subhanahu wa ta'ala, então eu tenho que fazer mais do que aquilo que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam fez. As pessoas às vezes fazem isso por boa fé, mas imbuídos ou possuídos de uma grande ignorância, um grande sentido de ignorância, pois esse radical, essa pessoa que tenta fazer as coisas, levar as coisas ao extremo, não é a não ser um perfeito ignorante naquilo que Allah subhanahu wa ta'ala ensinou e naquilo que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam também ensinou. É ignorância pura alguém pensar que vai praticar o din melhor do que aquilo que foi o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a praticar. Ignorância pura. É possível alguém dizer e pensar que, olha, eu vou fazer melhor do que aquilo que o profeta fazia? E por isso, quando Mu'adh ibn Jabal radiallahu anhu, este grande companheiro do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, este homem que é conhecido e ficou conhecido na história por Hibbu Nabi sallallahu alaihi wa sallam, o querido do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, uma pessoa muito próxima, que até em alguns momentos o profeta dizia ao Mu'adh, suba comigo na minha montada, vamos dar uma volta, como hoje quando a gente tem um amigo próximo, a gente já vamos lá dar uma volta, pegamos ele, metemos no nosso carro e damos umas voltas pela cidade, por aí. Este era Mu'adh, esta era a qualidade de Mu'adh, Hibbu Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Tal era a proximidade que Mu'adh tinha com o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. E pela sua dedicação e virtude, o profeta sallallahu alaihi wa sallam deu a Mu'adh o lugar de imama, o lugar de ser imam numa das mesquitas nos arredores de Medina. Este Mu'adh ibn Jabal, homem conhecedor do din, profundamente conhecedor do din, um homem que queria mostrar e queria mostrar a sua devoção para com Allah subhanahu wa ta'ala, certa vez foi para essa mesquita e quando estava a fazer o seu salat, alongou bastante no salat, recitou a Fatiha, depois da Fatiha foi recitando um sura, mais outro e mais outro, e atrás dele quem estavam? Estavam homens, pessoas idosas. Atrás do seu, de si, no seu jamaat, estavam senhoras. Atrás de si, no seu jamaat, estavam crianças, bebés. Bebés a chorarem. Os homens mais velhos, no seu salat, a pensarem, opa, porquê que o imam nunca mais termina o salat? Porquê que nunca mais termina? Mas Mu'adh, imbuído de boa fé, a alongar a sua oração, a alongar a sua oração. E é mau fazer uma oração alongada? Não, é melhor. Estás perante Allah, estás aqui, estás na concentração com Allah, estás a pedir a Allah, estás a falar com Allah e estas coisas todas. É coisa muito boa, muito bonita. Entretanto, entre as pessoas, os mais velhos se cansaram da oração. As senhoras preocupadas com os seus bebés. Portanto, toda a gente perdeu concentração em relação ao seu salato. E quando terminou a oração, as pessoas foram se queixar ao profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam do acontecido. Queixaram-se. E ele chamou Mu'adh. É verdade isso que aconteceu? Sim, ya Rasulullah. Estava a fazer uma oração com a maior das perfeições, com muita concentração, um alongamento. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam perguntou para ele, Afatanun ya Mu'adh? Afatanun anta ya Mu'adh? Tu estás a criar fitna, oh Mu'adh? Estás a querer criar fitna, oh Mu'adh? O que é criar fitna? É a pior descrição que o profeta sallallahu alaihi wasallam podia fazer para um dos seus companheiros. E logo para a pessoa mais querida. A pessoa mais querida, que era Mu'adh ibn Jabal radiallahu anhu. Afatanun anta ya Mu'adh. Porque ele quis levar o salat até um extremo. Mas se nós fizéssemos isso agora, por exemplo, podemos dizer, Juma, mashallah, é uma oração muito importante. Uma oração das mais importantes. Vamos lá aqui fazer o salat de Juma até 1h15, até 1h30. Ou se calhar não saíssemos vivos daqui, não é verdade? Porque as pessoas têm os seus afazeres, as pessoas têm as suas preocupações. Então, deve-se tomar em consideração as preocupações e os afazeres das pessoas. E não fazer com que as pessoas estejam na mesquita, mas ao mesmo tempo também estão a fazer la'nat do imam. Ou estão a fazer la'nat deste e mais aquilo. Ou essas pessoas próprias estão ali, está sendo recitado o Al-Quran e elas estão a desdenhar esta escuta do Quran. Então, aquelas pessoas que dirigem, aquelas pessoas que estão, devem ter esta noção. E nós todos,
Todos os muçulmanos são imams. Kullukum ra'in wa kullun mas'ulun an ra'iyati. Todos vós, profeta sallallahu alaihi wasallam, todos vós sois pastores e todos sereis perguntados pelo vosso rebanho. Alguns são imams, são pastores de uma comunidade, outros são pastores numa família, mas cada um de nós, meus caros irmãos, tem um amigo que não é muçulmano, então ele é pastor para aquele amigo. Ele tem a obrigação de transmitir o Islã para aquele seu amigo, para aquele seu colega, para aquele seu familiar, a quem o Islã ainda não chegou, ou para quem alguns ensinamentos do Islã ainda não chegaram. Todos nós temos esta responsabilidade. E por isso todos nós temos que ser exemplares nas nossas atitudes, nos nossos comportamentos, nas nossas crenças e na forma como nós fazemos a abordagem destas crenças e estas atitudes para com as outras pessoas. Meus caros irmãos, vocês já ouviram muito falar que o Islã é um din de moderação. Vocês todos sabem disto. Mas há aqui aspectos que é importante nós refletirmos sobre eles. E dentre esses aspectos, meus caros irmãos, são os últimos acontecimentos que nós temos estado a assistir, a testemunhar em todo o mundo e, muito mais recentemente, no nosso país. Olhemos, meus caros irmãos, e eu aqui me lembro que na khutbah, antes da última khutbah, que foi durante o mês de Ramadã, que falamos sobre o Ramadã, das virtudes do Ramadã e por aí em diante, antes desta khutbah, meus caros irmãos, a última khutbah que eu fiz aqui, falei em relação ao extremismo no Islã. Cerca de 4 ou 5 meses atrás, vocês já não se recordarão, eu me recordo porque fui eu quem falei e fui eu quem preparou para vir falar aqui. E eu chamei a atenção aqui, neste masjid, que aqui em Maputo, e vocês vão se recordar disto, tem pessoas que dizem Sheikh Aminuddin é kafir, Sheikh Abdul Karim é kafir, Sheikh Qasim David é kafir. Se recordam disto, eu ter dito isto? Eu falei isto aqui, nesta mesquita. Não falei de que essas pessoas estavam em Mocimboa da Praia, nem em Cabo Delgado, nem em Nampula. Falei que essas pessoas estavam aqui em Maputo. E porquê que estas pessoas vêm hoje e dizem fulano é kafir, fulano é kafir, fulano é kafir? Primeiro, queria chamar a atenção, e vocês têm que saber todos disto. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz uma coisa muito importante, este conhecimento retenham-o. Aquela pessoa que disser, tu és kafir, tu és munáfico. Se aquela pessoa de facto não for kafir, não for munáfico, então eu é que sou kafir, eu é que sou munáfico. Eu que disse isto. Retenham isto. Portanto, nunca digam a ninguém, tu és kafir, tu és munáfico. Independentemente da ação e da atitude que essa pessoa tiver, nunca a julgues. Deixe este julgamento para Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, hoje em dia nós encontramos jovens com estes que querem se dar o estatuto de Allah, de julgarem as outras pessoas kafirs como munáficos. Pior, e eu vos disse, alguns deles foram meus alunos. Se eu os perguntar, o alif se está virado para a esquerda, para a direita, para o ocidente, para o oriente, eles próprios não sabem. Porque foram meus alunos e eu sei qual é a capacidade deles. Não têm fiqh, não têm hadith, não têm tafsir, não têm nada do din. Pegaram nestas novas tecnologias, começaram a ler o que vai lá nos Facebooks, o que vai lá nas internets, e hoje consideram-se alimos. Com a agravante de alguns masjids da nossa praça colocarem lá a essas mesmas pessoas como o quê? Como palestrantes no dia de Jumá. E vocês acompanhavam. Quem faz Jumá no sítio é o bai fulano. É o bai fulano. Irmão tal, aqui. Na nossa cidade. Pessoas com este tipo de mentalidade, que eu sei que elas, estas mentalidades, também têm uma relação muito direta com as mentalidades destes jovens. Não estou a falar, não quero dizer que o que está a acontecer neste momento em Mocimboa da Praia tem a ver mesmo com aquilo, com esta desinformação toda que a gente vai lendo. Não, são jovens que foram estudar para fora. Foram estudar para fora, foram estudar Islão para fora, agora vem, não sei o quê, não sei o quê. Pura mentira.
estudar para fora. Nós é que fomos estudar para fora. O que eles querem fazer, esses que andam aqui a fazer dizer estes disparates, o que eles querem é que nós comecemos a ser os perseguidos, é que as nossas massagens começam a ser controladas, é que não, é para agora está a ficar mal, pá, agora os azanes também. Atenção, isto tudo está a caminhar para lá, como diz o nosso abençoado Sheikh Aminuddin, já dizia e já nos alertava alguns anos atrás, que Allah o proteja, já dizia, temos que ter muita cautela, porque isto aqui, forças que a gente não sabe de onde vem, aonde vir. Se já estão a fazer isso nos outros países, não custa nada fazer no nosso país. Nosso país é quieto demais. Os muçulmanos sempre conviveram com os não-muçulmanos de uma forma pacífica. Séculos. Vieram os cristãos, mataram, fizeram tudo. Os muçulmanos pacificamente resistiram até hoje. Seria hoje que os muçulmanos em Moçambique vão pegar armas, andar aí a matar polícias, isto, aquilo. Não, não. Não são esses nossos muçulmanos. Não são esses. Alguns jovens, não é? Que tentam ou se deixam levar pela ignorância profunda em que elas vivem. Que não conhecem as consequências das coisas. Não conhecem as consequências dos seus actos. E nós dissemos, e em voz alta dissemos, infelizmente as nossas autoridades... Estão aí essas Nações Unidas, queremos saber o que é que está a acontecer. Os Estados Unidos, queremos saber o que está a acontecer. A União Europeia, epa, estamos todos preocupados. Você diz, olha, pega nesses jovens, apanha eles, chumbo com ele. Dá. Ah, direitos humanos. Que direitos humanos é que, de que tu estás a falar? De uma pessoa que se dá ao direito de atacar polícias, de matar polícias, de roubar armas, de não sei o quê, de criar terror em qualquer parte. Que direitos humanos é que você quer para essa pessoa? Essa pessoa no Islam tem um termo no fiqh, chama-se qati'u tariq. Qati'u tariq é uma espécie de pirataria. Qati'u tariq tem no Sagrado Al-Quran uma medida severa para eles. E até diz o quê? Hoje em dia usa-se pistola, né? Nesses tempos não era pistola. Põe o homem, como é que se diz? Numa cruz. Corta um braço. Deixa-o ficar. Em público. Depois corta uma perna. Deixa-o ficar. Depois corta outra. Depois corta outra. Depois mata. Para os outros que quiserem seguir o mesmo caminho, nunca mais voltarem a fazer isso. Onde há autoridade, onde existe ordem, vir alguém fazer fitna, criar desordem, matar, impedir as pessoas de caminharem e fazer esse tipo de coisas, o Islã não tolera. Pudera se os nossos governos adotassem este tipo de coisa. Mas pronto, há um dizer, não, direitos humanos. Então, direitos humanos é pegar nessas pessoas, pôr nas cadeias, alimentá-los, não é? Nutri-los, ficarem gordos, ter força, aprenderem mais bandidagem ali, depois de alguns anos saírem e depois voltarem para fora e virem fazer desgraças de novo para aquelas pessoas que testemunharam contra elas. É isto. Estamos numa situação difícil. De contradições após contradições. E depois, pronto, tudo isto, no fim do dia, fica manchado o quê? O nome do Islã. Mas este é o propósito de quem cria este tipo de coisas. Este é o verdadeiro propósito de quem cria este tipo de situações. Quem criou a Al-Qaeda? Pois vocês podem ler, vocês leem muito, mashallah. Vocês já sabem quem criou a Al-Qaeda, quem financiou a Al-Qaeda. Quem criou o Boko Haram? Quem foi? Não leram? Vão lá ler, investiguem, procurem saber. Quem criou o Boko Haram? Para dizer que não, uma seita islâmica. Hoje toda a gente, radicais islâmicos, porque tudo tem que vir islâmico. Por quê? Porque usam esses jovens ignorantes. Que quando você diz que tem hadith, nos nossos masajids, tem palestras de tafsir, tem ensina-se hadith, ensina-se a leitura do Coran, subhanallah. Você vai encontrar ali, você vem para a mesquita pulana, você coitado desta mesquita, aqui nos arredores parece que só vivem meia dúzia de famílias muçulmanas, porque, coitadinhos, veja lá, o imã está sentado, só tem 10 jovens ali sentados, não é? Mas para falar do Islã, para atuar em nome do Islã, oh, vai ver, montes de jovens. Você vai para os massagens, está-se a ensinar hadith, isto, aquilo, o que é bom aprender, que é bom, ninguém está lá. Mas para andar aí em filosofias vãs, vis, aí toda a gente está disponível. Todos os jovens estão disponíveis.
Onde é que vai nos levar isso, meus irmãos? Isso nos leva para a ruína. Só nos leva para a ruína. Não nos leva a sítio nenhum. Isso nem sob o ponto de vista do Islã, na prática, isso não é concebível nem é admissível. Quanto mais você levar isso à força e querer impor-se na sociedade. Quem disse que isto funciona assim? Não funciona. Está aí tanta gente muçulmana que não sabe ler Alif Ba Ta Tha, não sabe fazer salat, não conhece os preceitos básicos do Islã. O melhor jihad não era nós, nas nossas famílias, ensinarmos como é que se lê o Coran, como é que se faz o salat, como é que se convive aqui e acolá. Não era melhor isto? Despender as nossas forças, se temos força para o ensino, para as virtudes, para as boas coisas, não é melhor isso? Esse não é o verdadeiro jihad? Quando esses jovens vieram ter com o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nós queremos sair no caminho de Allah, estamos disponíveis, temos força, temos armas, isto, aquilo. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: olha, com quem tu vives? Que eu vivo com os meus pais. E os teus pais, como é que ficam? Se não, pronto, Allah é que sabe, Allah vai guardar a eles, Allah vai preservar a eles. Mas quando tu saíste, como é que eles estavam satisfeitos? Não, estavam a chorar. Diz que então vai lá fazer jihad nos teus pais. Vai apoiar os teus pais. Vai conviver com os teus pais. Vai lá meter a alegria nos teus pais. Vai lá viver e conviver com os teus pais. Esse é que é o verdadeiro jihad. O verdadeiro jihad não é você pegar as armas e sair aí e dizer que não, vamos matar. Mas quer matar a quem? Não, quer matar, não são muçulmanos. Quem te disse porque não são muçulmanos você tem que matar? Quem te disse? É isso que o Islã me ensina? Mostra-me lá onde é que isso está escrito. Por isso, quando a ignorância, meus caros irmãos, estimadas irmãs, é muita, então as nossas atitudes ficam muitas vezes irresponsáveis. Mas todos outros, nós outros, a quem Allah nos deu o mínimo de consciência e conhecimento, tudo temos que fazer para travar este tipo de pensamentos. Não deixar que estes pensamentos se espalhem e propaguem-se nas nossas sociedades. Eles estão disponíveis e prontos para entrar. Porquê? Porque as mesmas pessoas que deram muito dinheiro ao Boko Haram para se transformar naquilo que se transformou, as mesmas pessoas que deram muito dinheiro ao Estado Islâmico. Quem é o Estado Islâmico? É o Estado Islâmico. Aqui tudo é, a perspectiva é sujar o nome de Islâmico. Islâmico. Essa aqui é a perspectiva principal. Esse aqui é o centro. Esse aqui é o alvo principal, Islã. Quem são o Estado Islâmico? Você vai lá ver aqueles jovens. Jovens europeus que abraçaram o Islã há um mês. Jovens americanos que abraçaram o Islã há 2 meses. De repente são grandes jihadistas. Pegam armas. Estão ali a mostrar que... Depois o que é que se faz? Põem eles aquelas jubas, não é? Mandam todos usam turbantes. Tem que usar turbantes. Mandam eles deixar a barba comprida. Pronto. Para mostrar a imagem de que são muçulmanos. Ei, são muçulmanos. Então, todo muçulmano que cumpre sunnah, que usa barba, que usa isso, pronto, já é conotado. Epa, esse gajo parece que é do Estado Islâmico. Epa, este gajo que temos que ver bem. Você chega num aeroporto, o gajo pega, epa, não, estamos a fazer uma revista, it's a random, não, pega assim, diz que não, isto aqui é uma coisa, calhou consigo, então vamos lá, metem assim no... Porquê? Porque querem meter os muçulmanos, querem pôr os muçulmanos na defensiva. E eles têm outros fins. Essas coisas acontecem, e se você for a fazer isto, geograficamente, vais ver que não, ali o objetivo era petróleo, não, ali o objetivo era gás, não, ali o objetivo era controle da droga, não, ali o objetivo era este, era aquele. Você é só sentar e refletir e olhar para as guerras mais recentes e olhar e ver quem financiou essas guerras todas, quem patrocinou essas guerras todas, quem eram as pessoas que estavam em frente disso e como é que elas se comportaram. Todos eles levam o mesmo modelo. E geograficamente falando também, começa-se a criar um perfil também. Então, meus caros irmãos, estimadas irmãs, queria com isto chamar a atenção e dizer que nós temos que repudiar isto. Mas também não nos deixarmos levar pelos disparates que qualquer um escreve no Facebook ou nessas coisas todas. Manter a serenidade, a calma,
E nós temos que saber nos impor, não é? E saber nos impor com a prática do Islã verdadeiro, aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala nos ensinou, é aquilo que é o sunnah do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, aquilo que nos foi ensinado como Islã verdadeiro, meus caros irmãos, Islã puro, genuíno, que não é Islã de matar, mas sim Islã que é a paz, e que ensina-nos a viver e a conviver em paz, mas também ensina-nos a fazer jihad, que é transmitir o Islam para aqueles que não têm Islam, chamá-los para Islam e fazê-los perceber que o Islam é o din da salvação do ser humano no dunya e no akhira. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafur.